Salve galera, sejam bem-vindos a mais nova série do canal. Eu trago aqui Mega Man X4, este clássico. Esse jogo maravilhoso foi feito em 1997 pela Capcom. Até onde eu me lembre, ele era de PlayStation 1 e de Sega Saturn, mas saiu várias versões para outros consoles aí. E eu estou jogando a Mega Man X Legacy Collection. Vamos lá então, vamos começar um novo jogo. E aqui, logo no início, a gente escolhe se quer o X ou o Zero. Cara, eu acho que eu vou com o X, porque é mais legal pegar as armaduras, mas com o Zero também é legal. Bem, vamos com o X. It's about the Maverick Hunters, General. They are far too eager to please the humans and continue to hunt down the Reploids. Do you believe they pose a significant threat? Perhaps. You already know the truth, General. Their sole mission has been to destroy any Reploids who fail to do as the humans order. It's in your best interest to stop them now, before they turn on you. You possess enough power to destroy them! Dismissed. What? I will not betray the humans. Remove yourself from my sight. My business with you has concluded. Very well. But you will change your mind soon, I assure you. Aí, é legal ter os filminhos, né? Isso é muito louco. Vamos direto para a nossa primeira missão, eles vão comentar um pouquinho aí. Vou passar tudo. Roger. Ah, olha essa música que da hora, cara. Olha esses gráficos fantásticos. Cara, Capcom, por favor, você fez Mega Man Legacy Collection, você fez Mega Man X Legacy Collection, faça Mega Man Legends Collection, por favor. Põe o primeiro jogo, põe o segundo jogo e põe o jogo da Tron também. E faça o terceiro jogo, porque todo mundo precisa do terceiro jogo. E, por favor, faça isso, Capcom. E vamos lá. Bem, aqui dá pra gente usar alguns filtros também de imagem. Deixa eu dar uma olhada nisso também. Não é aqui no Start, deixa eu sair do Start. É aqui no Touch. A gente pode ajustar aqui. Eu tô jogando em tela cheia, mas dá pra jogar aqui que seria a original, digamos assim. Olha aí, até que é pequeno, né? E fica no centro da tela. É interessante, mas aqui pra série eu não curto muito, não. E a gente pode também colocar nesse outro modo, que seria mais pra ajustar aqui na tela, né? Fica... até que fica interessante. Eu gosto dessas bordas, mas eu não sei. Acho que pra série fica mais legal em full screen. E eu fico apertando Start pra mudar as coisas, né? E também tem uma espécie de um filtro aqui, que a gente pode colocar. Esse é sem filtro nenhum, que eu achei que fica bem bonito. Esse daqui fica um pouquinho diferente. Vamos colocar aqui só pra gente ver como é que fica. Olha aí. Ele fica com uma... como é que se diz? Eu não sei, fica com mais cara de... não sei, TV de tubo, talvez? Eu não sei dizer, não. Nossa, perdi a vida que caiu aqui. Aí, peguei. Fica meio estranho. Parece que deixa um rastro na tela, eu não sei dizer. E vamos lá de novo, eu apertei de novo a droga do Start. E aqui, colocar o outro filtro, que ele dá uma... aqui lembra bastante emulador, né? Se for jogar emulador, ele dá meio que essa suavizada na imagem. É bonito, ficou bonito o jogo, eu gostei. Mas eu acho que vou jogar na outra mesmo, a que tem o pixel, porque eu não sei, eu achei que ficou mais bonito ainda do que esse modo aqui, mas tanto faz. Wallpaper, dá pra gente mudar o fundo, não faz sentido que eu já tô nesse aqui. E vamos lá, vamos iniciar esta série maravilhosa. Eu joguei o Mega Man X4 na época, no Play 1, e ele é o jogo favorito da série Mega Man X, sem dúvida alguma. Aqui a gente tem os movimentos básicos, o quadrado a gente atira, eu posso carregar aqui, soltar, o bolinha a gente desliza, o X pula, o triângulo ele... ué, ele atira também, então eu me lembro, não fazia nada, mas beleza. Cuidado com esse bicho. E, bem,
tudo que os outros Mega Man X fazem, pelo menos aqui dos movimentos básicos, né? Dá pra... Ele deixa esse rastro também, isso não tinha no terceiro jogo, no Mega Man X3. Foi no quarto jogo que isso começou, até porque o X3 ele já era do Super Nintendo, e daí esses efeitos mais de explosões e tals, só o Play 1 e o Sega Saturn conseguiam fazer, até porque Epa, os caras jogam bomba nessa descida. Eu acho que o Super Nintendo não ia aguentar tanta coisa assim. Mesmo assim, o Mega Man X3 é lindíssimo. Foi o primeiro Mega Man que eu joguei. Mega Man X que eu joguei. Vamos lá falar com o carinha aqui. Quem que é? O Magma Dragoon? Ou não é? Ou só Dragoon? Acho que é isso. Ele tá comentando aí. Reator. O que tá acontecendo? Vai tudo explodir. É tarde. Tempo de escapar. Vambora. Saiu fora. A cidade. Ok. Chamas. Ih, rapaz, não dá mais tempo de nada. Cara, a trilha sonora desse jogo pra mim é muito nostálgica. Muito mesmo. Isso é muito bom. Dá pra você carregar, ó. Enquanto tá acontecendo os diálogos, você pode carregar. Você pode soltar e carregar de novo. Eu não me lembro se no 3 dava pra fazer isso, mas... Nos jogos clássicos, né? No Mega Man clássico. Nos primeiros não dava, não. E tem essa daqui também, de subir na parede. Que nos jogos antigos... Jogos antigos, não. Na série clássica, não dava pra fazer. Pelo menos não... Assim, direto, né? E olha essa música que linda, cara. Que sonora lindíssima. Eu joguei no Play 1 todos os Mega Man X que saíram pro Play 1, né? Então, o 4, 5, 6... 7, eu acho... Não, 7 não. 7 não joguei no Play 1 não, até porque eu acho que nem é do Play 1. Epa, nossa, eu morri! Que burro! O 7 é do Play 2, que tem nessa coletânea também, e o 8 também. Eu joguei... Pelo que eu me lembro, eu joguei o 7 e o 8, mas pode ser que eu esteja enganado. Eu lembro de uns chefes em 3D e tal, eu não tenho certeza. Mas, como eu peguei aqui a coletânea inteira, se vocês quiserem, a gente pode jogar os outros jogos, tanto fazer live dos outros jogos, como fazer série também. Os jogos são excelentes. Eu gosto de... Pelo menos do Play 1 eu gosto de todos, o 6 eu só zerei uma vez ele. O 5 eu zerei duas ou três vezes, o 4 eu zerei várias vezes. O 3 também mais do que os outros, pelo menos do Super Nintendo, né? E o 1 e o 2 eu não... Eu acho que eu nunca zerei o 1 e o 2, mas eu já joguei também bastante. Nunca cheguei no chefão final e tal. Epa, aqui tem que ser rápido. Tem que apertar o bolinha junto com... O X ia ser mais inteligente se eu tivesse pulado pro outro lado, mas beleza. Vamos lá, o primeiro chefe. Quem que vai aparecer aqui? Quem que vem? O primeiro chefe é sempre muito simples, né? É só pular e atirar na cara dele. Aí, do jeitinho que eu lembrava. Eu já tentei, fazer uma série de... Ou melhor, eu tinha planos de fazer uma série de Mega Man X4. Eu fiz até um vídeo há muito tempo atrás, mas acabou que o meu emulador de Play 1 não dava muita conta de rodar o Mega Man X4. Ficava zoada a imagem, travava a música, era uma confusão. Então eu acabei não fazendo, só gravei um vídeo comentando, se eu não me engano. Mas agora que a gente tem o jogo aqui no Play 4... Na nova geração não, mas na atual geração de consoles é excelente. Dá pra jogar tudo. Vamos ver o Colonel. E aí, Colonel? Comentando mais um pouquinho. O que é que você tá falando? Salvou minha irmã. Responsabilidade. Ok. Blá, blá, blá. Nunca. Os soldados derrubaram as armas. Será que vai ter filminho? Eu não me lembro se agora nesse começo tem filminho, mas eu acho que não. Explicando cada chefe, né? Na entrada de cada chefe tem filminho, até onde eu me lembre. Pelo menos o X3 na versão de PlayStation 1 tinha filminho. Por isso que eu gosto mais da versão de PlayStation 1 do X3 do que da de Super Nintendo.
Apesar da série que eu gravei aqui no canal do X3, eu usei a versão de Super Nintendo. Brave soldiers of Repliforce, we have all been wrongfully judged as mavericks by the humans. We cannot suffer this indignity and live in disgrace. We will build our own nation of Reploids. But remember, this is neither about insurrection nor rebellion against our human creators. This is about our liberty and security. We must battle for our own individual rights and our own survival. Together, we will build our nation, a sanctuary for all Reploids, our own utopia. Let us forge onward towards a new golden era for the Repliforce. I too share the general's sentiment. Take heed, we have no other choice. Let us fight valiantly, with courage and pride, without fear, for we are the Repliforce. The most powerful army in history! The general has finally taken action. And now, my maverick hunters, what will you do? I'll be watching closely from here on out. É, rapaz, essa cutscene que vocês acabaram de ver, até onde eu me lembre, ela foi censurada na versão americana. Na versão japonesa, né, do jogo original, obviamente, de 97, é diferente ali. Eles fazem alguns sinais que eles não acharam tão legal lançar na versão americana. Aí o Double, esse carinha que é engraçado, ele vai falar um pouquinho de cada chefe, aí um pouquinho da floresta, é sempre o chefe que eu vou primeiro. Esse cara é muito louco, a fase dele é meio confusa, mas se você passar rápido você pode ganhar algumas coisas. Aqui tem um pedaço de armadura bem interessante, da mão. Vulcano também tem um pedaço de armadura, dá pra você entrar no chefe com o robôzão, é bem legal. Esse chefe é muito louco, que você sobe na motinho, digamos assim, e desliza na água. Essa aqui é uma fase que você tem que ir subindo, né? Tem umas paradas, bem, uns oponentes diferentes. A fase do trem, que é muito boa. E aqui, o meu chefe favorito do jogo, que é o... Ele seria uma morsa, né? É muito louco, é o chefe que eu mais gosto. Vamos começar pelo da floresta. Beleza, só tem a apresentação, eu não lembrava se tinha filminho ou não. Eu acho que eu confundi com o X3, que tinha a apresentação na versão de PlayStation 1. Vambora. Cara, tá muito lindo esse jogo. Eu não sei dizer se é emulação, eu não procurei em relação a isso. Mas fica aí a dúvida, se alguém souber, é um emulador? Será que eles colocaram e roda os jogos? Porque eu acho que o Play 4 roda tranquilo esses jogos. Tem alguma coisa aqui em cima? Não tem. Eu acho que é um emulador que tá rodando tudo. Até porque os outros jogos de Play 2 também roda tranquilo, acredito eu, no Play 4. Até porque se não rodar, ia ser muito triste. Aqui, eu entrei nessa fase por causa disso. Aqui. Isso. Primeiro essa. Nossa primeira parte da armadura. Quando eu joguei isso daqui pela primeira vez, eu não tinha visto aquele lado ali, aquele... Bem, aquele buraco na parede. Eu lembro que eu tava jogando com a minha irmã. E a minha irmã que encontrou o negócio, foi pro lado e, ó, encontrei a armadura. E eu lembro que eu fiquei muito feliz, porque me lembrou do Mega Man X3 que eu joguei antes, né? No PlayStation 1, e eu só tinha encontrado a armadura do pé a primeira vez que eu zerei. E daí eu fiquei feliz. Mas aqui, olha que louco, cara. Essa armadura é a armadura mais bonita, na minha opinião. A gente tem um movimento que a gente voa um tempinho, ele fica voando por um determinado tempo, é só a gente não ir nem pra trás nem pra frente, senão ele cai direto, assim ele fica um bom tempo. Dá pra gente atirar quando a gente tá voando. E também, ó, dá pra apertar a bolinha no ar pra gente deslizar no ar. Então, onde eu me lembro, são só esses dois movimentos que a gente ganha. Isso aqui não tinha nas outras versões, ela. Aqui que apareceu, no Mega Man X4. Mesmo assim tem que ser ligeiro aqui. Eu não me lembrava nem que o triângulo atirava também.
Pensei que o triângulo não fazia nada. Esse trecho dessa fase é meio sempre foi meio estranho, porque o chefe daqui não é chefe nenhum. Opa, ganhei uma vida. É, na verdade, só como é que fala? Uma parada pra atrapalhar a gente, né? Que fica spawnando um monte de oponente. Até onde eu me lembre. Eu não sei dizer nem se eu encontrei todos os segredos desse jogo. Opa, calma aí. Quando eu zerei. Ou melhor, das vezes que eu zerei. Eita, pera aí, rapaz. Vamos com calma. Tem que grudar e pular. Vou usar a minha... Nossa, deslizei o mote. Aí, o negócio me salvou. Se eu não tivesse com isso, eu ficava pra trás. Mas eu acho... Cara, se eu não encontrei tudo desse jogo, eu cheguei bem perto. Que é o Mega Man que eu mais joguei. E recentemente, alguns... Bem, recentemente não, mas... Esse ano que eu estou gravando, eu terminei novamente o Mega Man X5. E gostei muito dele, cara. Eu não me lembrava que era tão... Opa, que era tão legal assim. Eu tive até um pouco de preconceito a primeira vez que eu joguei o X5. Porque a primeira fase dele, eu lembro que eu coloquei, pô, vou... Sei lá, eu tinha jogado o X4, tinha ficado muito... Não sei, adorei aquele jogo. E daí, quando eu peguei o X5, na primeira fase, o X já tá com a Falcon, né? A armadura inteira completa na primeira fase. Deu, cara, o que que é isso? O que que tá acontecendo com esse jogo? Será que não tem armadura pra mim coletar? E daí, tipo, tem um esquema que você pode escolher, né? Se você entra na fase sem armadura ou com armadura. E daí eu lembro que eu não tinha gostado dessa mecânica, porque meio que, não sei, eu achava que facilitava o jogo. Mas a proposta do jogo tava em... Como é que se diz? Bem, a parte de evolução, né, das armaduras, de coletar armadura, de pegar as coisas, é diferente. Então, eu lembro que eu fiquei meio chateado com isso, não tinha entendido muito bem como funcionava, mas eu gostei mais do X5 agora que eu joguei do que na época. Na época eu fui meio preconceituoso com o jogo, embora eu tenha gostado mesmo assim. Porque tem uns chefes muito legais também no X5. Uma coisa que, se eu não me engano, é do X5, que nesse jogo não tem, é o X não abaixa. Ele não abaixa pra tirar. Eu acho que é do X5. O X6... X6 é outras mecânicas que entraram. Eu acho que já é do Sabre, né? O X6. Eu acho que é isso. E esse bicho aqui é muito simples de... Eu não entendi por que desse negócio. É só você carregar e atirar e acabou. Não tem tipo, nossa, errei o negócio, vai spawnar um monte. Não, é só você carregar e atirou. E pronto. É muito simples. Vamos lá, dá pra mudar os controles aqui também. Eu tô jogando com a configuração clássica. Digamos assim, deixa eu ver se tem coisa aqui em cima. Não tem. Mas dá pra alterar, eu acho até que se passar o dash aqui. Pra, talvez um dos gatilhos, o R2 ou o L2. Facilite um pouco, porque não que tá meio da... não que tá datado esse mapeamento aqui dos controles, mas tipo, o gatilho fica meio inútil, né? Pelo menos aqui pra... não sei, sei lá. Hoje em dia que a gente usa tanto os gatilhos, pra jogos até seriam os botões principais, digamos assim, os botões de ação, né? Você ataca e tal. Nesse aqui não tem, então... Pode ser bom até pra se acostumar com o controle aqui. Ao invés de ficar virando o controle pra dar a escorregadinha e o pulo. Eu já tô meio acostumado, minha mão já tá meio calejada de tanto fazer isso com o PlayStation 1 e no Super Nintendo, então tá tranquilo. É mais fácil passar porque o negócio vai descer. Aí, esse negócio vai recuperar toda a vida. Vamos assim. Ah não, tem uma... Colmeia. Puxa, quase que eu cheguei com tudo. Ou eu vou chegar com tudo? Não! Vou chegar com tudo. Isso. Vamos lá, primeiro chefe do jogo. Vamos lá. Eu lembro das folhas caindo. Momento excelente. Primeiro cai as folhas, depois aparece o chefe. Eu nunca entendi qual arma mata esse chefe, porque eu nunca matei ele com arma nenhuma. Eu sempre usei a arma normal. Eu acho que é a arma do leão, talvez? Eu não sei. Eu sempre matei ele com essa aqui mesmo. Esse chefe não tem segredo nenhum. Só fica fazendo isso. Carrega, desvia, carrega, desvia.
Epa, quase me pegou. É um dos chefes mais... Opa, tranquilos. Até o de gelo... Não, se bem que o de gelo do X4 é bem... É a mecânica, né, que você tem que... O que você tem que fazer lembra bastante o do X3. O X4 lembra bastante do X3. Porque o cenário é grande, você tem que ir pra frente e pra trás, então é só usar as paredes pra fazer exatamente esse movimento. Quando ele jogar as folhas no meio... Ah, cara, demorei. Quando jogar as folhas... Aí, ó. Agora ele vai fazer um movimento diferente. Tá invulnerável. E eu tenho que tomar cuidado com esses bichinhos só. Não dá pra tirar baixado, senão ia ser mais fácil. Fiquei preso. Ainda é bom desviar desse negócio, né? Ih, tá ficando rápida. Errei. Meu tiro carregado. Ih, rapaz. Nossa, morri. Caramba. Eu não só morri feio no finalzinho, que faltava um hit pra me matar, como eu tentei duas vezes seguida aqui derrubar a aranha da teia. Porque eu lembrei que dá pra derrubar a aranha de alguma maneira. E eu tentei ficar em cima dela pra derrubar, mas não deu. Das duas vezes que eu tentei, não deu certo. Então eu acho que até não vou mostrar, vou cortar do vídeo. Eu não me lembro, talvez com a arma dele, né? Não com a arma dele, mas com a arma que causa dano nele, eu não sei. Aquela... Eu não lembro se é do leão, mas talvez seja. Não tô muito lembrado, não. Não vou tentar derrubar o bicho, não. Porque daí ele cai no chão e daí leva dano de queda ou qualquer coisa desse tipo. Eu lembro que tinha, mas eu não lembro como fazer, pelo menos não agora. Vamos matar normalmente, então. Se é que eu vou conseguir. Eu vou utilizar essa paradinha com... Aí, ó, que ele deixa o rastro. Porque aparenta ser bem mais rápido do que eu simplesmente pular e... Tipo, pula, faz assim... É, não sei, é mais lento. Eu ia derrubar você dessa vez, mas eu não vou tentar mais, não. Aí, pronto. Já foi para o segundo modo. Que ele fica invulnerável. Será? Epa! Jogou os bichos. Agora eu levei dano sem querer. Não vai dar pra matar você de primeira. Quer dizer, de primeira não, mas de... Sem levar dano. Ai, tô me dando do bichinho aqui, da barata. Toma. É, o bicho meio que fica... Esse chefe meio que ficava assim, caindo no chão. Não sei se ele tomava dano de queda. Mas dá pra derrubar. Eu só não me lembro como. Beleza, então tá aí a nossa... Primeira armadura do jogo, ou melhor, primeira arma do jogo. Lightning Web, legal, dá pra subir na parada que você joga, é bem legal. Tem uma parada elétrica. E é isso, pessoal, esse foi o primeiro episódio da nossa série de Mega Man X4. Não percam os próximos vídeos. E eu encerro por aqui, eu agradeço a sua companhia. Se você gostou, clique aí embaixo no botão gostei, adicione os seus favoritos, deixe o seu comentário e se inscreva no canal, assim você não perde a continuação. Um forte abraço e até mais.